winners the back shield. Cara, realmente isso aqui tá muito. Ah, é pra cá mesmo. Eu dou a volta ali no bagulhante. Dou a volta por aqui e vou pra lá, né? Pelo menos aqui não é Boston, sem muito lag, tá de boa. Nessa. Finalmente chegamos aqui no objetivo, galera. Depois de muita demora, o objetivo aqui era voltar pra fazenda. Acho que eu vou falar com aquele cara lá, o velho lá, e ele deve me instruir alguma coisa ou me passar alguma missão, né? Ou então eu devo finalmente pegar minha roupa, né? Deixa eu bater aqui na porta. Ou eu vou entrar logo direto, não sei. Eu vou entrar. Olha ele aqui. A volta do filho perdido, vamos lá. Bem-vindo de volta. Por que você me deixou em Boston? O treinamento que fizemos aqui é muito bom.
Mas a experiência é a melhor professora de todas. Me diz, e o meu pai? Largado ao vento, sinto dizer. Nós temos que encontrá-lo. E nós iremos, depois de consertarmos a casa. Ele está por aí, tramando sabe lá o quê. E o que você fará quando encontrá-lo? Se o encontrar. Você é um garoto com alguns meses de treinamento. Ele é um adulto que passou décadas aperfeiçoando suas habilidades. Se você quiser ter chance contra os Templários, vai precisar disso. O que será aí? Isso aqui é a roupa mesmo? Uma caixa dos assassinos. Ah, Red Blade. Vai em frente antes que eu mude de ideia. Eita porra, o velho voltou pra fuder aí, mãe. Oxente. Pra mim o cara é um espião, tá? Mas eu me tornar assim, ia dedurar pra... Pelo visto é um urso que eu vou ter que matar, né? Se eu sair daqui da casa do cara. Calma, meu irmão, tô indo falar contigo. Senhor, por favor, ajude! Ele vai morrer! Tá bom. Deixa eu fazer a missão, né? Vamos lá ver o que é pra fazer aqui. Não há tempo, venha, por favor! Tá bom. Vai na frente que eu tô logo atrás de tu. Atrás de tu. Vamos lá. Porra, esse cara corre mesmo, velho. Geralmente, no pelo menos a saga de Ezio, quando eu queria correr, não tinha ninguém que me pegasse, não. Só um maguinho lá da área que conseguia correr tanto quanto não. Mas esse cara aí tá ganhando mesmo. Realmente, feito aquele cara lá disso, velho, né? Eu devo ser um fodido, velho. Não devo saber nada ainda. Esse treinamento eu acho que eu devo ter um meio, né? Ali embaixo! Ele acabou de passar pela ponte! Eu acho que eu vou ter que pegar esse cara aqui, deixa eu ver como é que é a missão. Me ajudem! Caraca! Por favor! Tô indo mais rápido que eu posso. Alguém! Socorro! Me ajudem! Por favor! Tô nem aí pro objetivo opcional, velho. Alguém! Socorro! Alguém! Socorro! Alguém socorro? Não tem ninguém com nome aqui de socorro, não, brother. Me ajudem! Por favor! Já perdi o objetivo opcional mesmo. Deixa eu só correr aqui e emparelhar com ele e eu agarro ele. Socorro! Sai do meio, idiota. Aí, finalmente, né, velho? Consegui. Porra. Salvei o carinha. Aquele cachorro ainda me atrapalha. Eita, cacete. Ah, pra mim eu ia cair na cachoeira, velho. Porra. Pelo visto, então, só vou estar em cima da hora. O que está tentando dizer é que te deve uma, senhor. Quem está chamando de cabeçudo? Você tu, é, né? Isso que você é. O que estava fazendo com aquela madeira? Um dos riscos de ser lenhador. Montamos o acampamento a alguns metros daqui, já que estamos cortando madeira. Queremos construir um moinho na área. Há um ótimo lugar perto da casa onde estou hospedado. Já gostei de você. Vamos dar uma olhada. Claro que eu gostei do menino, meu irmão. Salvei aí teu irmão gêmeo, sei lá, parece contigo. E ainda te dei um lugar aí pra tu, onde tu faz o bagulho, meu irmão. Claro que tu gostou de mim. Ah, já sei, não fiz 100%. Deve ter feito 120%. Porra, nem 120% foi. Vou sentir falta da tranquilidade. Mas a madeira com certeza será útil. A casa precisa de muito trabalho. Sim, outras coisas. Encontre-me na pequena cabana na costa quando tiver tempo.
Você precisa ver outra coisa. Deve ser a roupa, né? Um patrimônio. Eu acho que é a roupa, né? Bom, galera, deixa eu ir logo lá. Começou um vídeo aí, deixa eu ver o que, que vai dar. Não vou nada fazer essa missão pra cara pra fazer, né, pô? Tá bom. Passa logo essa hora aí, meu irmão. Quero jogar. I want to play, bitch. Demora. Agora sim, estou livre. Bom, galera, eu vou estender aqui esse vídeo que foi até rápido a missão, acho que foi uns 10 minutos por aí. E agora eu vou ir lá pra cabana que eu, puta que pariu, não faço nem ideia de onde tava aí. Isso é neve, não deve me machucar, né? Cara, tipo, tá nevando, bicho. Esse bicho pula na água assim do nada. Eu acho que eu pulava e emergia morto, velho. Com um choque térmico, velho. Do jeito que eu tenho alergia. Não ia fazer isso nem a pau, mas enfim. Deixando meus dentes pra lá, porra. Tô afundando na neve pra cacete, velho. Cara, pra onde é que eu tô aqui, velho? Será que eu tenho como fazer viagem rápida? Deixa eu ver. Oh shit, não dá pra fazer viagem rápida. Pelo visto não, tenho que vir por aqui, ao redor. Acho que eu fiz besteira, velho. Era tipo... Eu vim correndo pra cá e na verdade eu tenho que voltar, né? Caguei tudo aqui, mas enfim, vamos lá. Deixa eu fazer a volta. Fazer essa volta todinha, velho. Bom, galera, depois quando eu ver o tempo aqui, talvez essa parte aqui esteja avançada. Vai lá pro outro lado, será que é mais louco eu ir nadando? Deixa eu tentar. É só ali, tá foda, né? Mas, enfim. Pô, não apareceu ali, eu nem reparei se apareceu pra sincronizar, véio, mas não tinha o ícone de... daquela torre lá que é pra você sincronizar, então acho que não era, né? Cara, se fosse o Far Cry 3 aqui, eu nadando, eu ia ficar com medo, velho. Direto aparece jacaré, tartaruga. Eu ia ficar nervoso, velho. Encontrei o Capitão Matheus. Ele tinha 2 metros ou mais, pernas como troncos e braços de pé. Porra nenhuma, esquece cara aí falando as negras aí. Foi então que senti, quando conheci ele, que nenhuma arma feita pelo homem... Deixa eu calar logo a boca do cara, nem fazer. O treinamento começa, pra mim ele ganha roupa, velho. Vai embora! Eu disse, vai embora, garoto! Será que você não fala a língua do rei? Ah, eu não vi você aí, meu velho. Eu teria deixado a casa em ordem se soubesse que viria. O nome do garoto é Connor. Está aqui para restaurar a propriedade. Restaurar? Restaurar? Perdoe meus modos. Ela ainda é a mais rápida do Atlântico. É claro que precisa de atenção. Coisas pequenas. Mas com um pouco de carinho, ela voará de novo. Mas quem é ela? Quem é ela? A Áquila, garoto. O fantasma dos mares do norte. O barco. Um barco? Ela é um navio, garoto. Não cometa esse erro novamente. Achei que tivesse trazido ele aqui para restaurar a ordem. Parece que ele é o maior novato da fronteira. Connor, encontre-me em casa quando tiver terminado. Você disse que precisa de reparos.
Você pode? Ela precisa de trabalho. Navios são mulheres, garoto. E sim, posso consertá-la, mas não tenho os materiais adequados. Madeira de qualidade seria bom para começar. Eu estou vendo. Em quanto tempo ela poderá navegar de novo? Basta arrumar madeira para mim, garoto. E eu arranjarei uma tripulação. Alcance Aquiles. Mas puta merda, né, velho? Eu vim pra cá, agora vou ter que voltar pra lá. Eu acho que eu posso, né? Fazer a viagem rápida, não é possível. Ah, meu irmão. Bom, galera. Fica pra próxima, então, que eu vou ter que voltar pra lá. Mas é isso aí. No próximo vídeo eu continuo essa missão aqui.